Bem-vindo ao canal Bronze Drones. Hoje nosso voo e passeio é pela cidade de Itajaí, em Santa Catarina, região sul do Brasil. Estamos agora sobrevoando a Avenida Oswaldo Reis, entre os bairros Praia Brava e Santa Clara. O voo é um pouquinho diferente. Dessa vez fizemos um voo noturno, para variar um pouco o jeito que mostramos as cidades aqui no canal. Por isso, já deixe aí nos comentários. Melhor só de dia, do jeito tradicional? Fica legal o voo noturno? Quer mais vídeos assim ou somente do jeito tradicional? Comente aí embaixo para nos ajudar a escolher o melhor formato. Estamos agora sobre a rua Florianópolis, no bairro Fazenda. Itajaí está localizada a 94 quilômetros de distância da capital Florianópolis. E segundo estimativas do IBGE de 2021, sua população é de pouco mais de 226 mil habitantes, sendo o sexto mais populoso do estado. O nome Itajaí é um nome tupi, oriundo da palavra tajarri, que significa rio dos taias, uma planta comestível. Outra tese é a de que Tajá é uma alusão ao nome Taió, pois existem documentos referindo-se ao Morro do Taió na época da corrida bandeirante pelo ouro. Alternativamente, o nome Itajaí pode significar Água do Senhor da Pedra, através da junção dos termos Ita, Pedra, Iara, Senhor, e Y, Água. Infelizmente, não conseguimos mostrar muito do centro da cidade nem o porto, por causa da proximidade do aeroporto de Navegantes. Não conseguimos permissão para sobrevoar nessas áreas. Estamos agora sobre a Avenida Governador Adolfo Konder, no bairro São Vicente, próximo ao Terminal Rodoviário Internacional de Itajaí. Itajaí faz divisa com Balneário Camboriú, Camboriú, Brusque, Gaspar, Ilhota e Navegantes. Seu aniversário é comemorado no dia 15 de junho. Lembre-se de deixar o like para nos apoiar e, claro, se for novo no canal, já se inscreva. Temos vídeos novos todos os sábados. Tem alguma ideia ou sugestão de vídeo? Deixe aqui embaixo nos comentários e, claro, o vídeo tendo boa receptividade e vocês querendo, podemos fazer outro contando a história da cidade, com imagens durante o dia. Gostaria de um vídeo assim? Nos conte aqui embaixo! Agora deixo outras duas sugestões de vídeos para vocês. Um passeio pela Avenida Brasil em Balneário Camboriú e a Serra do Rio do Rastro. Até o próximo sábado!